Oi, pessoas, tudo bom com vocês? Que eu vim fazer aqui hoje? Então, eu vim mostrar para vocês alguns pratos que eu faço para mim comer quando eu estou de jejum. Bruna, são todos pratos light, caros? Não, não são. Como eu disse, eu sempre digo para vocês, a minha dieta que eu faço com o jejum é uma dieta flexível. O que é dieta flexível? Eu pego um pouquinho dessa dieta aqui, um pouquinho dessa dieta aqui, eu vou juntando e faço a minha própria dieta. Brinks. Gente, a minha dieta é o quê? Eu faço com o que eu tenho em casa. É lógico que sempre prezando para não comer muita besteira, massa, pão, fritura, macarrão, certo, pessoal? Eu tento ao máximo com o que eu tenho em casa, então por isso que são coisas baratinhas, normalmente vocês sempre têm, tá? E vocês não vão ver aí muito coisas doces, por quê? Eu às vezes como fruta, tá, pessoal? Mas eu não tirei muito foto de fruta, então vocês não vão ver. Vão ver mais alguns pratos mesmo, básicos, que eu faço aí pra mim tá quebrando o meu jejum. Tá? Então é isso. Deixe seu gostei aqui pra mim. Se você é novo aqui no canal, se inscreve aqui no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E é isso. Se você quer saber mais sobre jejum intermitente, aqui embaixo, no box de informações, tem a playlist de jejum sobre todos os vídeos que eu já fiz sobre jejum intermitente. Certo, pessoal? Então é isso. Então vocês vão ver, sim, coisas que não são totalmente diet, light, tá, pessoal? Mas assim, tá, é bom pro que eu faço, tá, pessoal? Pro que eu tenho em casa. Então, e tá dando certo, graças a Deus. Então é isso, eu espero que vocês gostem. É só alguns pratos para dar algumas ideias, tá bom? Então, eu já vou me despedir aqui. Beijo, beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Fiquem agora com as comidinhas. Tease me all night. Sugar rush. Just keep teasing.